Bom dia a todos, meu nome é Vitória Moreira Fernandes do grupo OPT e hoje vou falar um pouco sobre a importância do uso da análise de células ganglionares e plexiforme interna macular durante o uso do ACT na propedêutica do glaucoma durante os atendimentos no consultório. Eu dividi a minha aula sobre ACT ganglionar macular em alguns tópicos para que fique mais didático. Primeiro, eu vou falar um pouquinho sobre a origem da nossa técnica -no macular vou trazer alguns artigos que explicam seu uso e aplicabilidade, vou trazer algumas situações na minha propedêutica e vou finalizar com um take-home message. Em 2009, Wang M. e Dr. Hood iniciam a segmentação manual assistida por computador das camadas retinianas. Até então, não existiam algoritmos comerciais que segmentassem a camada de células ganglionares e plexiforme interna separadamente. Atualmente existem dois principais grupos que se dedicam aos estudos da aplicabilidade do acetema macular, além de outras formas de análise que são os grupos do Dr. Carlos de Moraes e Dr. Donald Hood em Nova York, Colúmbia, Dr. Wayne Reb, em San Diego. E Dr. Felipe Medeiros em Duque. A partir de diversos estudos, foi então mostrado que, na patologia do glaucoma, as camadas afetadas são basicamente camadas da retina interna, compreendendo a camada de fibras nervosas da retina, a camada de células ganglionares e a camada plexiforme interna. Como o Dr. Gustavo de Moraes se alienta muito em suas aulas maestrais, não se tem um afinamento de uma dessas camadas, sim um afinamento concomitante da outra. Sabendo, então, que essas três camadas são afetadas, podemos começar a compreender o porquê a medida da camada de células ganglionares é importante no diagnóstico do glaucoma. Aproximadamente 50% de todas as células ganglionares da retina estão concentradas na região macular, dentro da fóvea, que compreende de 8 a 10 graus centrais da mácula. Isso significa que na ausência de comorbidades da região macular pode ser indicativo de um dano glaucomatoso. Esses são dois artigos importantes para a compreensão da importância da medida da camada de células ganglionares macular e como essas medidas podem auxiliar em um diagnóstico de glaucoma precoce e como tem uma relevância inclusive para o acompanhamento em casos avançados da doença. No artigo Dano glaucomatoso da mácula, os autores apontam a característica de danos em padrão arqueado típico do glaucoma e que normalmente estão associados ao afinamento local da camada de fibras nervosas em uma região pequena do disco óptico, denominada zona de vulnerabilidade macular. Nesse artigo é demonstrado o um modelo esquemático mostrando que o dano macular, principalmente da região inferior, acaba se projetando na zona de vulnerabilidade macular, principalmente na região inferior do disco, com ênfase na região temporal inferior. Mostra que defeitos inferiores tendem a afetar mais a mácula que defeitos superiores também valida a importância do campo 102 e chama atenção para casos que ainda não, não se tem alterações da camada de fibras nervosas, mas já se encontra alterações na camada de células ganglionares e plexiforme interna. Como podemos ver no desenho esquemático presente no artigo, vemos o padrão arqueado das fibras, mesmo padrão encontrado no campo visual. À direita, podemos ver um campo 242 com os quatro pontos centrais correspondentes à região avaliada pelo campo visual macular das duas mostradas à esquerda, a título de demonstração. Já nesse segundo artigo, publicado pelo grupo do Felipe Medeiros em 2015, apesar de admitir que o padrão de afinamento da camada de fibras nervosas é um marcador importante para o diagnóstico de glaucoma, ele mostra um reconhecimento da capacidade auxiliar da medida da camada de células ganglionares macular. Nesse artigo, se utilizou tanto a tecnologia do Spectral Domain quanto do Swept Source, Nesse estudo, eles compararam tanto as espessuras da camada de fibras nervosas quanto as espessuras das camadas de células ganglionares e plexiforme interna mostrando uma capacidade de detectar glaucoma similar à capacidade de detecção da camada de fibras nervosas. Nesse estudo, se mostrou que a medida do complexo camada de células ganglionares e camada plexiforme interna tem uma menor variabilidade. Compararam também se um corte de wide angle scan oferecia uma detecção similar a um corte separado do macular cube scan com o disc cube scan. Na época, se mostraram similares. O OCT neuronar macular ele ajuda na minha miopropedêutica, mas ele substitui a análise da camada de fibras nervosas? Recentemente, uma meta-análise que incluiu diversos estudos para avaliar a capacidade diagnóstica dos OCTs em detectar glaucoma perimétrico, um dos achados interessantes foi a equivalência entre a espessura média da camada de fibras nervosas e a espessura segmentar macular para a detecção de glaucoma em alguns casos. Apesar dessas diferenças, até o momento, evidências sugerem que as medidas das camadas de fibras nervosas, do disco óptico e da mácula sejam complementares e importantes não somente para o diagnóstico, mas também para detectar a progressão da doença. Importante salientar que os mais atuais estudos mostram a importância de se medir a camada de células ganglionares e plexiforme interna e a camada de fibras nervosas em estágios diferentes da doença, conforme diretriz da Sociedade Brasileira de Glaucoma corrobora. Mas então, como a CT ganglionar macular pode ajudar a hemiopedêutica no glaucoma inicial? Sabendo-se que cerca de 30 a 50% da camada de células ganglionares é perdida antes que se tenha alterações nos campos visuais, podemos entender que a capacidade de detecção precoce de casos de glaucoma pré-perimétricos com maior potencial de gravidade pelo acometimento da região da visão central é uma coisa importante durante uma avaliação é, de um paciente com. Com suspeição de glaucoma. Atualmente também se sabe da alta prevalência de alterações na camada de células ganglionares e plexiforme interna macular em pacientes com glaucoma, mesmo em estágios iniciais da doença. É, podemos ainda salientar o fato de haver um menor erro de segmentação pela não existência de grandes vasos e com o centro facilmente identificado pela varredura, além da ausência de defeitos peripapilares. Podemos dizer que as medidas do complexo macular são menos variáveis que as medidas da camada de fibras nervosas da retina, conforme diversos estudos corro corroboram. E é importante salientar também a, o benefício que pacientes com alta miopia podem apresentar, já que esses apresentam padrões alterados de nervo óptico e da retina peripapilar. Poder então o OCT ganglionar macular auxiliar na avaliação da progressão desses pacientes. E como o OCT ganglionar macular pode ajudar em propedeutica nos casos de glaucomas avançados? São justamente nos casos avançados de glaucoma que os estudos mostram o um maior nível de evidências do benefício da avaliação do complexo macular de células ganglionares e plexiforme interna. Conforme publicado em 2018 por Fábio Lavinsky, foi evidenciada uma taxa de progressão detectável da camada de células ganglionares e plexiforme interna em pacientes com perda estrutural durante estágios finais de glaucoma, em que já se observava o efeito FLOR, mesmo naqueles glaucomas muito avançados, com MD menor que menos 12, e glaucomas avançados com MD menor que menos 6. Mais recentemente, o Dr. Carlos Gustavo de Moraes, ao publicar sua tese de doutorado, corrobora esse. Uh, esses achados encontrados por Lavinsky mostrando uma variância de progressão da camada de células ganglionares menor do que a variância da progressão da camada de fibras nervosas, se traduzindo, se traduzindo então, em uma capacidade de tempo de acompanhamento maior através das medidas da, da camada de células ganglionares maculares. Esses são alguns impressos de OCTs com, que possuem é, a capacidade de fazer análise do complexo macular. Nem todos os OCTs possuem algoritmo para realizar a leitura de camadas de células ganglionares e camada de plexiforme interna de forma discriminada. Porém, tanto os CIRRUS com o Panomap Analysis, quanto o OptiView, o ArtiView com o Symmetry Report, além do Avante, apresentam a possibilidade de fazer essa avaliação com impressos específicos. E esses impressos estão disponibilizados no material produzido pela doutora Vilma Barbosa, doutor Marcelo Ratanac e doutor Roberto Vessani. No material intitulado Módulo 123 OCT. Uh, eu tenho maior habitualidade com o Panomap do Cirrus, que é um aparelho que eu tenho mais é, disponível no meu ambiente de trabalho. Mas, uma vez que você tem é, a habitualidade né, de lidar com esses aparelhos, rapidamente você consegue fazer as avaliações de maneira bem rápida e simples. E você vai ver que, o, o tempo para fazer essas avaliações são, são bem reduzidos então você consegue esse ganho de informações muito importante então vale realmente a pena incluir na propedêutica do dia a dia é, mais essa é, essa função mais essa avaliação que tem muitos pontos positivos bem e para fechar eu queria levar um take home message do assunto angiolunar é, e lembrar que ele tem uma importância na capacidade de detecção de glaucomas pré-perimétricos, com acometimento central. Ele é importante é, na avaliação de progressão em glaucomas avançados e muito avançados, quando, principalmente naqueles casos em que você já se atingiu o efeito FLOR. Também pode ter um ganho em pacientes com alta miopia, com padrões alterados de nervo óptico, retina peripapilar. E lembrar, no entanto, que apesar de bom. Não é padrão ouro. Ainda não se tem padrão ouro das medidas dadas pelo OCT das camadas alteradas pelo glaucoma. Ou seja, nenhuma dessas medidas que embasamos atualmente é capaz de suplantar a outra. Sendo assim, a melhor prática atual utilizar as medidas de maneira complementar. Queria agradecer a atenção de todos os ouvintes e a doutora Regina Selle pelo convite. Espero ter transmitido de maneira inteligível o que temos hoje de comprovação para o melhor uso dos recursos do OCT no dia a dia da propedêutica do glaucoma vi muito bom ter você no nosso grupo atualmente, viu? Seja bem-vinda. É, eu queria duas perguntas. Na verdade, sim, pelo que eu entendi, você tem os um círios por conta da questão da disponibilidade. Mas o que tem mais de interessante nessa máquina ou se você tivesse a possibilidade, escolheria outro equipamento para auxiliar nessa questão do OCT macular? É, então... A questão do, do cirros ela é interessante, principalmente quando você tem disponível também a plataforma do fórum, das AIS, porque consegue fazer toda a lincagem de campos, porque eu falei, obviamente, minha aula foi muito focada no ACT, a né, importância da, da parte ganglionar, mas a gente vai sempre avaliar os campos visuais é, em concordância. Então, o fórum ele consegue te dar essa, essa riqueza de informações junto com a estereofoto é, de disco. Então, é muito legal a gente fazer essa avaliação e realmente pela, pela disponibilidade, eu faço alguns estudos consigo. Mas é, eu queria muito ter contato com é, o OptiView, o ArtiView, acho que é um aparelho também incrível, tem muitas pessoas que eu escuto falar, é, tem uma, falam muito bem do aparelho, conseguem ter é, um bom uso mesmo, uma avaliação muito adequada dos pacientes, mas realmente eu não, ainda não tive a possibilidade de, de ter um acompanhamento longo com esse aparelho. Então, é, por isso, a minha, minha maior escolha seria o Cirrus, por isso. Tá? Muito obrigada, Vi. Agora nós vamos continuar com o Anjo CT, com a doutora Aline Rupert de São Paulo, h Clóide.